Olá, bom, esse aqui então é o vídeo em que eu vou mostrar para vocês o que eu pretendo ler na terceira maratona 24 horas TLT, minha gente. Sim, já foram feitas duas maratonas dessas. As duas primeiras maratonas 24 horas do canal foram feitas em 2015. Eu tinha quase certeza que a segunda tinha sido feita no comecinho de 2016, mas não. Então passamos aí 2016 em branco, não é mesmo? Mas agora eu vou fazer então essa maratona 24 horas, só que eu vou mudar um pouquinho o horário, gente. Eu vou começar nessa sexta-feira ao meio-dia e vou encerrá-la no sábado ao meio-dia. Quero ver se eu me saio um pouco melhor na maratona mudando aí, porque geralmente eu faço de meia-noite a meia-noite, gente, é por isso. Então vamos experimentar esse novo horário de maratona, vamos ver se ela rende mais. Como de costume, eu vou fazer os updates da maratona na minha conta do Instagram, então dá uma olhadinha lá embaixo na descrição do vídeo. Todas as minhas redes sociais estão lá embaixo, o Instagram também. E é uma maratona old school, tá, gente? Eu começo lá meio-dia, começo a fazer as postagens no Instagram. A cada 2 horas eu faço um update aqui em vídeo, só que o vídeo só vai sair no domingo. Então não adianta me pedirem pra usar Snapchat, porque eu não vou conseguir usar, enfim, gente, sou velha. O negócio aqui é caseiro e old school mesmo. Então, quem quiser fazer junto comigo, fica à vontade. A hashtag que eu vou usar então vai ser a Maratona 24 Horas TLT3. E aí a gente pode ir fazendo junto as nossas atualizações no Instagram. Eu vou mostrar pra vocês a pilha incrível de livros que eu separei pra essa maratona. Mas antes eu preciso explicar pro pessoal que é novo aqui no canal. Bem, minha gente, a Maratona 24 Horas consiste em passar 24 horas da sua vida lendo. Só que a gente nunca consegue fazer isso, né? Tem sempre outras coisas pra fazer. Você precisa se alimentar e tomar banho, ir ao banheiro, por exemplo. Não que você não possa ir ao banheiro e comer lendo, mas tomar banho já fica um pouco mais difícil. E a minha ideia pra essa maratona, pelo menos, gente, não é de terminar livro nenhum aqui. Eu quero dar andamento, eu quero avançar na leitura desses livros. A maioria deles vocês viram no que eu estou lendo, que é o último vídeo aqui do canal, vou deixar o link lá embaixo. E é isso então, eu vou mostrar pra vocês até onde eu pretendo ir com esses livros. Por exemplo, O Nome da Rosa, que é o livro de janeiro do Desafio dos 12 Livros para 2016, eu não pretendo terminar, falta isso aqui para eu terminar hoje. Na sexta-feira, que é quando eu vou começar então a maratona, eu vou estar aqui, ó, nessa marquinha verde. Eu sempre marco até onde eu vou na leitura durante a semana nos livros, gente. Mania de organização, mas enfim. E como eu disse para vocês no vídeo anterior, eu estou lendo 15 páginas desse livro por dia. Então eu pretendo ler na maratona as 15 páginas de sábado e as 15 páginas de domingo, já que domingo eu pretendo dormir, não? Então é isso. Então, 30 pagininhas aqui do Nome da Rosa. Pretendo ler também um capítulo do Senhor dos Anéis. Eu já terminei de ler o prólogo, eu vou começar o primeiro capítulo, então pretendo ler o capítulo 1 do Senhor dos Anéis durante a maratona, que é uma festa muito esperada. Certo? Agora do Pedrão, do Pedro Grande, eu pretendo terminar de ler a parte do livro em que eu estou. Esse livro é separado em uma, duas, três, quatro, cinco partes. Eu já terminei a primeira, eu estou na segunda. E para que eu termine a segunda parte, faltam aí cerca de 100 páginas. Então, eu imagino que durante a maratona eu consiga dar uma avançada aí nessas 100 páginas. O objetivo é terminar essa parte, mas eu já vou ficar feliz se eu conseguir ler pelo menos aí várias páginas. Vocês entenderam? Agora, o maior desafio talvez seja o Diário da Sylvia Plath. Eu estou aqui nessa marquinha com o marcador de páginas e aqui com esse post-it eu estou marcando até onde eu quero ir. Eu quero ir até a segunda parte do diário, que começa em 15 de julho de 1956, que é depois que ela se casa com Ted Hughes. Então, são cerca de 100 páginas também, aqui é difícil andar com esse diário, gente, mas enfim, vamos lá, vamos tentar. Quero ler também mais um conto aqui do Tolstói, dos contos completos dele. O conto que eu pretendo ler é o Das Memórias do Cáucaso, somente esse continho, fazer post lá pro blog também, enfim. Quer dizer, o post eu vou fazer depois, mas eu pretendo ler esse conto. Pretendo começar o próximo livro do meu desafio sexta série, né? Que é aquele desafio em que eu me propus a ler 6 séries até o final do ano. No momento em que eu estou gravando esse vídeo, eu ainda não terminei de ler o Amiga Genial, mas faltam cerca de 30 páginas que eu acho que eu vou terminar ainda hoje. Então, para a maratona, eu vou começar a ler pelo menos o The Girl in the Spider's Web, A Garota na Teia de Aranha, que é o quarto livro da série Milênio, escrito por outro cara. Enfim, tô curiosa para saber como é que esse cara continua aí essa história. Agora, esse livrinho aqui eu tenho certeza que eu vou conseguir terminar de ler durante a maratona. É um livrinho infantil do Gabriel García Márquez, o segundo livro escrito por ele, né, que é o Maria dos Prazeres. Já tem vídeo aqui no canal pro primeiro livro dele, que foi o A Revoada ou O Enterro do Diabo, dando continuidade às leituras de Gabo, então o próximo é este aqui.
Livro fininho, curtinho, rapidinho de ser lido. Agora vamos às HQs. Eu sempre separo HQs e eu sempre recomendo que você aí que vá fazer uma maratona dessas no seu canal, no seu blog ou na sua vida, que você coloque algumas HQs pra dar assim um alíviozinho. Eu coloquei aqui então o primeiro volume do Full Metal Alchemist nessa reimpressão. Eu já li os 10 primeiros volumes de Full Metal Alchemist que eu ganhei de presente da Paloma. Paloma, um beijo pra você. Enfim, aí agora a JBC tá relançando e eu vou começar a releitura porque eu pretendo comprar os volumes que faltam, né, pra eu completar a minha coleção. Então, primeiro voluminho do Full Metal Alchemist. Talvez eu consiga terminar durante a maratona. Eu quero começar a ler, tá? Não vou conseguir terminar isso aqui, quer dizer, eu acho que não. Apesar de ser uma HQ, enfim, vai dar um trabalhinho ler isso aqui. Esse aqui é o Habib, do Craig Thompson. Dele eu já li Retalhos, essa edição lindona aqui, encapadura, eu ganhei de presente. Roberta, muito obrigada. Enfim, tá aqui também pra maratona. O que eu consegui ler dessa HQ eu já vou ficar feliz. E por último, mas não menos importante, mais uma HQzinha. Essa aqui eu comprei por indicação do Volney. É A Propriedade, de Rutu Modan. E é isso, é só tudo isso que eu pretendo ler ao longo da maratona. Mas como vocês viram, são metas fazíveis, vai gente. Eu não pretendo terminar nenhum desses calhamaços que eu mostrei pra vocês, só dar uma corridinha com eles. Então é isso, no domingo eu volto pra mostrar pra vocês como foi a maratona. A cada 2 horas durante a maratona eu vou fazer uma pausinha na leitura e sentar aqui na frente da câmera pra contar pra vocês a quantas anda. Se eu fizer alguma coisa diferente aí ao longo do dia eu vou mostrar pra vocês também. E é isso, minha gente. Caso essa seja a sua primeira maratona literária TLT de 24 horas, eu vou deixar lá embaixo na descrição do vídeo os links para as outras 2 maratonas anteriores, só para você ter uma ideia de como é que vai funcionar o vídeo de domingo. E é isso, se você gostou do vídeo, não esquece de dar aquele joinha, ajudar a compartilhar. Um beijo grande para todo mundo, até mais!